O Super é um projeto de capacitação que desenvolve ações de formação tecnológica e estimula a inovação através da pesquisa científica. O projeto é resultado da parceria entre a Universidade Federal do Amazonas e a Samsung Eletrônica da Amazônia, através da Lei de Informática. Atualmente, abrange 11 cursos de graduação da UFAM e as atividades ocorrem nos campos de Manaus e de Itacoatiara. Desde sua implantação, o Super já capacitou centenas de estudantes em diferentes níveis. A capacitação básica comum abrange, por exemplo, o ensino de matemática, física e cursos de inglês, estimulando também o desenvolvimento de habilidades socioemocionais, tão importantes para o mercado de trabalho. A capacitação básica específica é realizada por meio de cursos de formação e aperfeiçoamento nas áreas de computação, engenharia e design. Nós temos aqui um simulador de uma linha de produção, de manufatura, equipamento que usa todas as tecnologias relacionadas à chamada indústria 4.0 e ainda um robô colaborativo, esse Cobalt aqui atrás de mim. Esse equipamento é um avanço significativo aqui para a Faculdade de Tecnologia, para os nossos alunos de Engenharia Elétrica e Engenharia da Computação, porque se trata do primeiro equipamento desse tipo na América Latina. Os principais objetivos do projeto Super são diminuir a evasão e melhorar a qualificação dos alunos envolvidos no projeto, além de melhorar a infraestrutura dos laboratórios dos cursos que estão participando do projeto Super. Ao longo dos 2 anos de projeto Super, nós temos resultados muito exitosos, não só na quantidade de horas de formação, mas também na melhoria do desenvolvimento científico do Estado. Temos vários projetos de alto impacto científico que estão sendo desenvolvidos e serão apresentados ao final de cada ano do projeto. As atividades que eu realizei no Super vão desde o conhecimento dos aplicativos do Google, né, Google Forms, Google Docs, até a questão de edição de vídeos, das videoaulas em Libras, e também algumas noções de gravação. Auxiliar nas redes sociais, nas postagens, produção textual. Todo o acompanhamento de como que funciona a vida acadêmica, desde os estudos de artigo, criação de artigo. E assistir a palestras em que eu ouvi pessoas que trabalham na área de tecnologia falando sobre as suas experiências acadêmicas e suas experiências profissionais. Ciência de dados, utilizando a linguagem Python, desenvolver desde o pré-processamento até aprendizado de máquina. Eu já realizei cards para o Instagram e vídeos também, e realizei banner, flyers para o Super. A criação de roteiros de aprendizagem para ajudar alunos que vão fazer a disciplina de circuitos elétricos. Um dos momentos mais importantes para mim no Super foi a Super Tech Week de 2021. Foi a minha escrita do meu primeiro artigo e tornar tudo aquilo que eu via na teoria, trazer aquilo para a realidade e fazer algo concreto daquilo que eu aprendi. É que a área de tecnologia é muito extensa. Então, o projeto Super pôde capacitar, ensinar e direcionar com a experiência dos professores. De longe foi a edição do vídeo da Super Tech Week, do professor Disney, que eu demorei 3 dias para fazer 30 segundos de vídeo. Foi muito desafiador, porém muito gratificante, pois era algo que eu nunca tinha mexido antes. Novos horizontes, eu fugi da minha bolha no Super, então foi uma oportunidade, foi a coisa mais importante para mim no Super. Enquanto eu estou aprendendo, eu também tenho a oportunidade de compartilhar alguns conhecimentos. Foi sobre superar desafios e me superar ao mesmo tempo. Eu posso ser uma cientista da computação? Vale a pena eu continuar no curso? E foi passada uma demanda para mim, que eu tinha 2 dias para fazer partes de um site. E eu não sabia fazer. A verdade era essa, eu não sabia fazer. E perguntaram, tu consegue? Eu digo, eu não sei fazer, eu não tenho ideia de como se faz, mas eu posso pesquisar e eu posso tentar. E eu tentei. Foram os 2 dias mais longos da minha vida, mas eu consegui fazer. E aquilo pra mim ficou muito marcado. Porque assim, eu posso não saber fazer tudo, mas eu não sou obrigada a saber fazer tudo. O que eu sei fazer, eu faço muito bem. E aquilo pra mim ficou assim, que eu sou capaz de fazer coisas. Se eu tiver o suporte para aquilo, eu consigo. Esse é o Projeto Super, um projeto pioneiro que gera conhecimento e prepara para os desafios do futuro.
Boa tarde a todos e a todas. Sou o professor Alexandre Pacito, do ICOMP. Estaremos nessa tarde apresentando os trabalhos da segunda sessão da trilha 6 de ferramentas tecnológicas para a educação. Eu espero que tenhamos aí uma hora e meia de muito aprendizado com as atividades dos bolsistas, dos bolsistas e das bolsistas do Projeto Super. Nesta tarde, nós teremos 8 trabalhos, sendo 7 trabalhos do tipo pitch e um trabalho com a apresentação de um artigo. Eu gostaria de chamar o primeiro trabalho, o estudo da realidade aumentada no processo de alfabetização infantil. Adriane Reis da Costa, Rafael Tiago Hurtado, Matheus Façanha da Cunha, orientandos do professor Helder Alexandre Pereira. Olá a todos. Venho apresentar aqui o projeto ICT, com orientação do professor Dr. Helder Amorim, o projeto científico desenvolvido por mim, Adriane Reis da Costa, aluna do terceiro período de design, e bolsista vinculada ao projeto Super, pela TESC ICT WP2, durante 12 meses, que abrangeu o período de 2021 a 2022. O processo de alfabetização infantil ocorre durante os 3 primeiros anos do ensino fundamental. Essa etapa tem como objetivo desenvolver a capacidade de aprendizagem, proporcionando assim domínio em leitura, escrita e cálculo. No processo de ensino-aprendizagem, a interação entre o docente e o discente é essencial. Entretanto, o surgimento do Covid-19 forçou a aplicação do distanciamento social, tornando as tecnologias existentes notáveis alternativas para a continuação do processo de ensino. As instituições de ensino, com recursos e tecnologias, vêm buscando alternativas instrucionais para manter o processo de ensino-aprendizagem de forma eficiente. Tendo em vista esse cenário como motivação, foi feita uma pesquisa bibliográfica. Por meio desta, a realidade aumentada pode ser definida como a colocação de objetos virtuais no ambiente físico, que são exibidos ao usuário em tempo real. Através de dispositivos tecnológicos, é possível visualizar e manipular objetos virtuais em um ambiente real. Além disso, a pesquisa também abrangeu contexto histórico, alfabetização no Brasil e tecnologias nas escolas. Uma pesquisa com público-alvo foi realizada para complementar a pesquisa bibliográfica. A coleta de dados foi realizada por meio de um questionário criado com a ferramenta Google Forms, onde este era composto por perguntas abertas e fechadas, com o objetivo de obter a percepção de indivíduos com relação ao uso dos seguintes temas: tecnologia aplicada à educação e o uso da realidade aumentada no processo de alfabetização infantil. Este projeto teve como objetivo geral compreender o uso da realidade aumentada como ferramenta de auxílio na educação e mostrar a relevância dela na alfabetização. O seguinte projeto recebe o nome de O Estudo da Realidade Aumentada no Processo de Alfabetização Infantil. Qual é o professor? Parabéns pelo trabalho. Os autores estão presentes? Não? Tecnologia interessante, né, de realidade aumentada, muitas aplicações aí na área da computação. A gente tem vários trabalhos no Projeto Super que utilizam realidade aumentada, né, com a utilização do celular e com outros dispositivos também. Vamos passar para o segundo trabalho, Introdução à Recuperação de Informação, trabalho da Adriele Lustosa, Guilherme Duarte e do Eric Souza, orientandos do professor João Marcos Cavalcante. Olá, meu nome é Eric Rodrigues e eu estou aqui representando o meu grupo, que também é formado por Adriele Moraes e Guilherme Silveira. Nós somos alunos de Ciência da Computação e também bolsistas no Projeto Super. E o nosso projeto, conforme diz o título, é uma introdução à recuperação de informação. Primeiramente, o que é recuperar informação?
Nós sabemos que a informação é qualquer documento capaz de representar o conhecimento. E como a área da recuperação de informação lida justamente com o armazenamento e com a busca eficiente de documentos, nós podemos definir o ato de recuperar informação como representá-la, armazená-la, organizá-la e promover o acesso à mesma. Baseado nessa definição, o nosso projeto encaminhou-se em realizar a coleta de documentos provindos de portais amazonenses. E o que exatamente seriam esses documentos? Notícias. Para isso, seguimos uma série de passos necessários para realizar uma recuperação de informação eficiente. E o que exatamente seriam esses passos? Os dois primeiros passos são a coleta e a filtragem, e eles andam lado a lado, porque a coleta foca em extrair todos os dados de uma página, enquanto a filtragem foca em limpar aquilo que não é necessário para o nosso uso. Já a indexação foca na criação de índices, ou seja, organiza os documentos em uma estrutura de dados para que facilite o acesso a eles. O processamento de consultas é a fase de buscas por determinadas palavras na nossa base, cujo objetivo é retornar os documentos com ocorrências dessas palavras. Já a avaliação dos resultados é a aplicação de métricas para análise dos dados que foram buscados anteriormente. Alguns exemplos de métricas importantes são a precisão e a revocação. Para realizar os passos, utilizamos ferramentas essenciais como a linguagem Python, que possui a implementação da biblioteca Scrap. Essa biblioteca nos permitiu realizar a criação de web crawlers, que são coletores de dados, e também a filtragem. Já o Elasticsearch é uma ferramenta de busca que nos permitiu indexar os documentos e realizar as buscas neles. Para realizarmos a idealização do nosso projeto, inicialmente fizemos um crawling em diversas páginas web, focando em coletar apenas o título de uma notícia, o link dela e o seu autor. E também é importante ressaltar que deve-se fazer uma análise do código-fonte da página que está sendo coletada, pois elas possuem linguagens de formatações diferentes, o que pode dificultar um pouco o acesso às informações que estão sendo requeridas. Após isso, passamos à fase de indexação no Elasticsearch, ou seja, nós organizamos cada um dos documentos que coletamos e filtramos na estrutura de dados utilizada pela ferramenta, ou seja, em índices. Nela, conseguimos indexar cerca de 280 documentos, e a ferramenta também apresentou uma ótima resposta quanto ao retorno dos documentos que continham uma determinada palavra. E este é um exemplo de documentos devidamente indexados. Para os resultados, é importante ressaltar que nós não fizemos uma análise necessariamente detalhada na nossa base, por ela ser pequena. Porém, nós aplicamos a métrica de precisão em cada um dos resultados que obtivemos nas consultas. A precisão é uma métrica que avalia a razão entre o meu número de documentos relevantes pelo meu número total de documentos recuperados. E um documento pode ser classificado como relevante quando ele apresenta o conteúdo que me foi procurado pela palavra-chave. E uma precisão de score perfeito é aquela precisão que me apresenta 100% de documentos relevantes. Este é um exemplo de análise da palavra Manaus. Quando consultada na nossa base, podemos verificar que ela ocorre em 13 documentos, e todos esses documentos podem ser classificados como relevantes, ou seja, ela me apresenta uma precisão de 100%. Já a palavra Amazonas ocorre em 10 documentos, porém, dentre esses 10, apenas 4 podem ser classificados como relevantes, ou seja, se tratam devidamente do assunto Amazonas. Sabendo disso, a precisão dela cai para 40%. Essas são as referências que utilizamos para realizar esse trabalho, e este foi o nosso projeto. Muito obrigado pela sua atenção. Obrigado pela apresentação. Os autores estão presentes para responder uma pergunta? Estou aqui, professor. Está ouvindo? Boa tarde, professor. Guilherme, o Eric, fazer uma pergunta para vocês. Tema interessantíssimo, né? De recuperação de informação. Quais são os desafios tecnológicos com relação às linguagens de programação que você precisa saber para desenvolver um trabalho desse? Então, professor, quanto às linguagens de programação, é mais quanto a você ter um conhecimento do que exatamente você está fazendo, porque linguagens como Python, como o senhor sabe, são de mais fácil entendimento. Então, você não é algo muito complexo de se realizar, mas sim de você saber o que você está fazendo no projeto em específico. Por exemplo, no nosso, haviam funções do Scrap que nós não tínhamos muito domínio, nós não sabíamos exatamente como ela funcionava. Então, foi uma questão realmente de meter a cara para aprender, de errar e tentar de novo e continuar tentando. E a mesma coisa com Elasticsearch, que inclusive nós precisávamos de ajuda no momento para saber realmente, apesar da disponibilidade da documentação do Elasticsearch,
Nós tivemos ajuda para conseguir indexar um documento e saber exatamente como fazer aquilo. Porque são coisas muito específicas. Entendi. Você tem que aprender a usar uma API, por exemplo, específica de recuperação. Isso. Tá bom, então. Obrigado pela participação de vocês. Parabéns aí aos bolsistas, ao orientador. A gente passa agora para o terceiro trabalho desta tarde. Infografia digital e interativa na abordagem metodológica em pesquisa e desenvolvimento de design. Dos bolsistas Bruno Abreu, Clícia Fernandes, Mariane Giovanni e a Mariane Giovanni, sob orientação da professora Sheila Cordeiro Mota. Olá, bom dia. Nós somos os bolsistas do Projeto Super, do grupo da professora doutora Sheila Cordeiro Mota. Nosso grupo é composto por Bruno Abreu, Clícia Oliveira e Mariane Salles. Nossa pesquisa apresenta um conteúdo de iniciação científica, desenvolvida por bolsistas do Projeto Super, e trouxe a oportunidade de se estudar sobre infográficos, elemento que faz parte da vida de muitos designers gráficos. Diante da intenção de abordar graficamente conteúdo específico sobre o uso dos métodos que se aplicam em projetos de design, essa pesquisa desenvolveu um infográfico interativo que informa quais métodos se adequam para que tipo de projeto, além de especificar, mediante as escolhas, quais procedimentos técnicos melhor se aplica a cada caso. Infográficos são conjuntos de informações verbais associadas a elementos não verbais, como imagens, sons, gráficos e hiperlinks. São de teor informativo, ou seja, visam trazer informação por meio de seus elementos visuais. São utilizados muito pelas mídias impressa e digital, sendo que com esta última, a infografia encontrou novas possibilidades, uma delas sendo chamado infográfico interativo. Este traz elementos novos, que podem ser utilizados das mais diversas formas, podendo até ajudar na pesquisa de bibliografia e referencial para projetos em design. Nossa pesquisa se classifica quanto à área sendo teórica, de natureza descritiva, e sendo assim, foi aplicada para se obter alguns resultados. Ela visa gerar conhecimento para a aplicação prática dos resultados obtidos e dirigir a solução com um problema específico, através da geração de resultados experimentais com técnicas de validação conforme as características de cada etapa. Durante o tempo do estudo, foi realizada uma pesquisa por meio de um formulário eletrônico. Por meio dela, obtivemos dados sobre os usuários e sobre suas preferências. Com este formulário, foi levantado que o público está acostumado a usar métodos para organizar as ideias antes de iniciar um novo projeto. Também foi levantado que a utilização de ferramentas para a organização de ideias é muito importante. Além destes, mais dois resultados relevantes foram obtidos, quais os métodos de design mais populares. O resultado, Design Thinking, é o mais popular. E quais ferramentas para desenvolvimento de infográfico são as mais populares? PowerPoint foi a ferramenta dita como mais popular. Também foi realizada uma análise de similares, para avaliar modelos de infográficos que consideramos relevantes para o estudo. Foram analisados infográficos estáticos e infográficos interativos. Na análise de similares, foi levantado características em comum e que se fazem presentes em bons infográficos. Essas características foram utilizadas para montar o resultado do nosso estudo. Essa é a tela inicial do infográfico. Clicando do lado esquerdo, vai aparecer um texto falando um pouco sobre a história do design. Clicando em gráfico, você será direcionado para a área de design gráfico. Nós não nos aprofundamos nesses tópicos que aparecem desenvolver ao passar o mouse. Clicando aqui, irá aparecer o que é design gráfico e o que faz um designer gráfico. Voltando para a tela inicial, temos a área de design de produtos. Aqui também fala um pouco sobre o que é design de produtos e o que faz um designer de produtos. Nós decidimos nos aprofundar em ecodesign. Então, aqui nós apresentamos um dos métodos de ecodesign. Também abordamos um pouco sobre as técnicas. E algumas das ferramentas de ecodesign. E clicando aqui em cima, nós voltamos para a tela inicial.
Ótimo trabalho. Parabéns aí para os apresentadores, minha internet caiu. Os autores estão presentes? Oi, os autores estão presentes? Não? Então, vamos passar para o próximo trabalho desta tarde. Uma comparação entre os anos 90 e a atualidade em relação ao consumo de música brasileira. Do bolsista João Marcelo Pessoa, sob orientação do professor André Carvalho. Meu nome é João Marcelo Almeida Pessoa e esse projeto se chama Uma comparação entre os anos 90 e a atualidade com relação à música brasileira. O objetivo dele é comparar quantitativamente o desempenho de músicas na época em que foram lançadas e atualmente, apontando a trajetória de gêneros musicais, a popularidade de faixas específicas e analisando as letras dessas músicas. Para isso, foram utilizadas bibliotecas como Pandas, NLTK, e foram extraídos dados do Spotify de paradas musicais da época. Por exemplo, depois de tratados os dados, é possível perceber como, nos anos 90, a MPB era o gênero musical que mais se destacava, com uma vantagem enorme, e após as décadas, após as gerações, esse campo ficou mais revelado, com o pagode e axé passando bem mais na frente e ela indo caindo posições. Ou então, analisando as letras das músicas em busca de palavras-chave que nos ajudem a determinar quais os temas que mais repitam essas listas. Como, por exemplo, na música Mulher de Fases ou então Ana Júlia. A intenção é de que ele possa ser útil à indústria musical, verificando de forma mais rápida e prática tendências de mercado e também a serviços de streaming, a fornecer recomendações mais exatas para os seus usuários. Bacana. Parabéns pelo trabalho. Os autores estão presentes para responder uma pergunta? O João? Ok. Então, vamos para o próximo trabalho dessa tarde, que é uma apresentação de um artigo, AIS, Academic Information System, da Mayara Coelho, Felipe Guzmão e do Anilton Carlos, sob orientação do professor Moisés Carvalho. Mayara, boa apresentação para você. Olá, boa tarde. Eu sou a Mayara, aluna de doutorado, e eu vou falar um pouco sobre o Sistema de Informações Acadêmicas, o AIS. Esse é o roteiro pelo qual a gente vai falar um pouco, a gente vai passar. E o problema que a gente aborda no trabalho é a evasão dos alunos. A evasão consiste em no abandono, jubilamento e reprovação dos alunos. As altas taxas de evasão fazem com que haja um desperdício do tempo dos alunos e também dos recursos das instituições de ensino. O número de alunos que não comparecem às aulas ou mesmo se matriculam e não finalizam o curso em tempo hábil tem aumentado cada vez mais, tem sido cada vez mais crescente. E a evasão não é um problema recente. E, além disso, é bem complexo de entender a razão pelo qual ocorre. De forma empírica, temos a impressão de saber e entender quais as causas, como condições econômicas dos alunos, distância da casa para a faculdade. Temos esses palpites. Mas definir de forma objetiva é onde mora o desafio. Então, através do desempenho atual
e passado, é possível entender o perfil dos alunos e relacionar isso com as suas características, relacionar as suas características pessoais. Então, entendendo, esse perfil, é possível também avaliar as mudanças estruturais nos cursos, né? Mudanças de matrizes curriculares, mudanças nas disciplinas ou nos pré-requisitos das disciplinas. Também é importante para entender a eficácia das políticas institucionais, também para avaliar o impacto de eventos externos, como greves, ciclos econômicos, pandemia. Então, o objetivo do AIS é munir a coordenação da universidade de fatos, baseado em coisas concretas, de uma forma que as instituições possam avaliar de forma objetiva e racional o impacto das decisões tomadas por elas mesmas em relação ao desempenho do aluno, coisas que podem ajudar a tomar decisões preventivas e corretivas e não reativas, para mitigar essas altas taxas de evasão dos alunos. Então, é importante também que isso vai possibilitar com que haja avaliação do impacto do super no desempenho acadêmico também. E outro objetivo importante é criar um banco de dados de currículos e emissão de certificados dos bolsistas do super. Para alcançar esses objetivos, precisamos, já estamos, na construção desenvolvendo uma ferramenta, que possa estar extraindo os dados e coletando dados de mais de uma, de várias origens, para que seja possível, utilizar, técnicas de aprendizagem de máquina, análises temporais nesses dados, para apresentar de uma forma clara e objetiva, a correlação desses dados de desempenho com as características dos alunos. E administrar informações sobre, atividades dos bolsistas e dos alunos, sobre as atividades no Super, para emissão de certificados e avaliação dos impactos do projeto. Atualmente, o que nós estamos desenvolvendo no AIS é essa arquitetura onde a gente desenvolveu um script de conversão de dados, onde nós pegamos as planilhas que foram fo a nós fornecidas e padronizamos os dados que são fornecidos, e através de uma API de inserção que desenvolvemos, é possível pegar os dados padronizados e adicionar no banco de dados. Além disso, desenvolvemos uma API também para estar fazendo essa consulta no banco e através do front-end, mostrando alguns gráficos para os professores, coordenadores, né, que poderão também estar acessando o sistema. Então, essa parte aqui de cima, toda a gente já trabalhou nela, essa parte também do core e do front-end, e essa outra parte da inteligência é o que nós estamos trabalhando agora. Estamos no processo de aquisição dos dados, porque os dados que nos foram passados ainda são incipientes, não são suficientes para avaliar o impacto, são poucos dados. Nós precisamos realmente de muitos dados, que são base de dados de desempenho dos alunos da UFO. Nós precisamos desses dados para estar fazendo com que os modelos sejam mais eficazes. E então, para fazer essas coisas que nós já fizemos, que é o script de conversão, a API de inserção de dados, a API de consulta de dados de performance, foram usados, e o front-end também, foram usados o Python, foi usado o Node também no front-end, o Python foi no script de conversão, nós usamos o Docker para implantar
esse sistema. Temos um MVP que está implantado no servidor da Google. Então, fizemos todo essa configuração, toda a configuração necessária para implantação. E nós usamos também o GitLab para colocar os nossos dados. E alguns dos gráficos que nós fizemos foram gráficos para verificar a situação atual dos alunos, né? Quantos alunos estão em atividade, quantos alunos estão formados ou jubilados, e o quantitativo, né, disso ao longo dos anos e também por ano de ingresso do aluno. Mas realmente nós precisamos de mais dados. E na intenção de conseguir coletar mais dados, nós também estamos desenvolvendo o SDEC, que é um sistema de geração de certificados. O SDEC é um sistema que permite com que sejam adicionadas as atividades, os alunos, as tasks, né, os alunos, os professores, as unidades e informações relacionadas aos cursos dos alunos, onde os professores, na verdade, vão poder solicitar certificados aos alunos que fizeram determinado curso. Isso vai ajudar na informação do quanto o Super pode impactar no desempenho dos alunos da UFAM. E nós estamos trabalhando com 4 desenvolvedores, como o professor falou aí no início, é o Anilton, Felipe, e além de mim, o Antônio, que trabalha mais no front-end, eu trabalho mais na parte do back-end. E é isso, qualquer dúvida, vocês podem estar, assim, por mais esclarecimentos, vocês podem estar contatando o nosso coordenador, que é o nosso orientador da TESC, o professor Moisés Carvalho. Obrigada. Você pode compartilhar, por favor. Oi, Maera. Parabéns pelo trabalho de vocês, né, da sua equipe, do orientador, professor Moisés. Eu tenho duas perguntinhas. A primeira é sobre os desafios de você tratar essas informações, né? Imagino que vocês recebam essas informações do banco de dados da UFAM, né? Vem muita informação, muito lixo que vocês precisam tratar, ou a informação já vem toda prontinha, não, né? Ela vem toda bagunçada, e por isso nós desenvolvemos um script de conversão de dados, é justamente para pegar essas tabelas, tentar entender, identificar os dados, né, porque estão ali sem normalização, então temos que organizar para poder passar para a API de inserção. Então, essa foi uma das partes, assim, até mais desafiadoras na coleta dos dados. Apesar de serem poucos dados que que conseguimos acessar, mas já deu para a gente ter ali uma metodologia de coletar os dados, padronizar, para passar para a API de inserção. Ah, entendi. E a gente está falando de universo de quantos dados, assim, quantos alunos seria esse universo que vocês estão trabalhando hoje? Olha, o que a gente tem lá são, pelo que eu vi, são 5 mil linhas de dados. Uhum. Não exatamente 5 mil alunos, né? Tem muita coisa duplicada. Então, assim, eu acredito que chega a uns 2 mil alunos no máximo. Mas são dados até de 2011 a 2014. Então, assim, para o Super, não temos como saber qual é o impacto do Super nesse período, né? Seria interessante se nós tivéssemos realmente, e não só apenas dados de notas ou de matrículas de alunos e suas notas, desempenho nos cursos, mas também precisamos de características pessoais, né? Coisas assim, claro que nós vamos trabalhar com dados anônimos, mas vamos precisar, para traçar o perfil, a gente precisa de dados pessoais, características pessoais do tipo idade, coisas do tipo, endereço. Bem, eu já fui coordenador de curso, né? Eu imagino, né, o quão seria útil esse sistema, né, para a gente tentar entender, né, como é que está o nosso corpo discente, né? A nossa evasão, a nossa retenção de alunos. Então, acho que é um projeto bastante interessante aí que o Super está
está desenvolvendo. Só uma pergunta final, quando a gente fala em dados, né? Agora a moda, né? A nova lei, moda não, lei, né? A Lei Geral de Proteção de Dados, né? Eu imagino que vocês estão tendo todo o cuidado aí com os dados dos alunos, né? Para protegê-los, né? Sim, a gente até tem algumas formas que a gente pensou, mas a gente ainda não está fazendo, né? Porque a gente o que a gente está fazendo é coisa quantitativa, né? Mas quando a gente for traçar os perfis dos alunos, a gente vai pegar as características dos alunos e não necessariamente um aluno em específico. E a forma como ele vai ser, como ele está sendo colocado na base de dados, nem a matrícula a gente vai usar, entendeu? A gente vai usar realmente uma coisa anônima para que não tenha como aluno ser identificado. Entendi. Então tá bom, Mayara, obrigado, parabéns aí a todos pelo trabalho, está, né? Um trabalho em andamento. Sim. A próxima Super Tech Week a gente espera que tenha desenvolvido bastante coisa aí. Sim, obrigado. Bem, agora a gente vai passar para a próxima apresentação, um pitch, controle de simulação de simulador de voo usando Arduino, dos bolsistas Luan Carvalho, Marcelo Lima e Vinícius Silva, sob orientação do professor Helder Cruz. Olá, boa tarde. Vou apresentar o nosso projeto sobre controle de simulador de voo usando Arduino. Nosso tutor foi o professor Helder Cruz da Silva. E os membros da equipe são Luan Carvalho Lima, de Engenharia da Computação, Marcelo Lima Martins, de Engenharia Elétrica e Eletrotécnica, e eu, Vinícius Farias, de Engenharia da Computação. Nosso objetivo geral é projetar e desenvolver controles para simuladores de aeronaves utilizando Arduino. E temos como objetivos específicos projetar e desenvolver um protótipo para um painel de controle para um Cessna 152, realizar os testes de validação de interface do sistema desenvolvido, simular os controles de superfície desenvolvidos no Mobflight e no X-Plane, apresentar a viabilidade técnica e econômica do projeto, assim como comparar os produtos existentes no mercado. A implementação dos comandos utilizando o Arduino aparece como uma alternativa de baixo custo para os simuladores de aeronaves e para as etapas de treinamento de pilotos. O X-Plane. X-Plane é o nosso simulador de voo. Ele foi desenvolvido para vários sistemas operacionais. Ele simula voos realistas com aeronaves e se compara a alguns simuladores de voos profissionais. O Mobflight é a ferramenta que utilizamos para fazer a integração do hardware padrão com o nosso simulador de voo, sendo também bastante intuitivo e simples de se usar. Aqui a gente apresenta uma visualização 3D do nosso projeto inicial, que contém as dimensões dos materiais que a gente usou, visando os gastos desnecessários. Nele a gente pode observar os potenciômetros que vão ditar as manobras de subida e descida da aeronave, e também o Arduino, que vai receber os comandos. Aqui a gente tem as imagens do nosso módulo montado, os potenciômetros posicionados e também o Arduino que está fazendo a conexão com o simulador. A gente coletou algumas informações de preços e observamos que, em média, os valores são consideravelmente altos, mesmo para produtos que a gente busca com um preço mais barato, ainda assim, os preços continuam elevados. A partir disso, a gente apresenta uma comparação aqui dos preços de mercado com o nosso módulo, tendo em mente que o nosso custo é referente à produção do protótipo e não o custo final dele. Então aqui a gente mostra um vídeo de teste de resposta do simulador, nosso módulo, com o simulador. E a gente pode observar que tem alguns pequenos delays de resposta devido à máquina que utilizamos e também ao potenciômetro. Com base nisso, nesses testes, a gente conseguiu observar que o projeto apresentou bons resultados, mostrando que a escolha do modo de construção fez-se a fim de realizar movimentos fidedignos. A utilização do sistema de corrediças lineares provou-se eficiente submetido ao peso dos materiais utilizados. A mola teve seu comportamento esperado também, fazendo com que o manche retornasse à posição inicial. Observamos que é necessário um refinamento nos potenciômetros, já que eles estavam apresentando ruídos.
mas em si o sistema apresentou um excelente desempenho se comparado ao seu baixo custo. Assim, o projeto ainda está em desenvolvimento, faltando concluir a interface do painel com o software de simulação. Então esse foi o nosso projeto. Muito obrigado. Obrigado pela apresentação. Os autores estão presentes? Aqui, Marcelo. Oi, Marcelo, tudo bem? Vou fazer uma perguntinha básica. Eu estou tentando entender a integração dos controles aí que vocês desenvolveram com o software. Qual é a complexidade disso daí? Quando a gente fala de aviação, na minha cabeça é um mundo totalmente assim, muito complexo. Muita dificuldade? No caso, de primeira, foi muito difícil por causa que a gente não sabia nada do software. E a gente passou uma boa parte do nosso tempo estudando ele. Mas quando a gente chegou na parte de fazer o projeto real, foi mais fácil porque o software de comunicação que a gente usou junto com o simulador, ele foi muito bom porque a gente não precisava programar nele. Ele usava o Arduino como sendo um drive dele mesmo. Ele reconhecia o Arduino como drive. E já no software lá, aparecia as portas do Arduino já para ser apenas conectadas. Então, em si, não houve muita dificuldade assim, em relação à programação. Foi mais entender mais o software que foi usado. Entendi. Passando. Opa, permita-me completar um pouquinho. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde a todos. Você perguntou também com relação à questão. O seu microfone, Helder. Coisas mais fáceis para os meninos também, do ponto de vista de comportamento da aeronave, o que acontece e tudo mais. E realmente, assim, a ideia dos meninos foi interessante porque os custos, quando a gente fala de simulador de voo e as escolas precisam desses dispositivos, são gigantescos. Não faz ideia o custo dessas implementações. Era só para corroborar aí com a resposta do aluno. Obrigado. Tá bom. Obrigado, Helder. Obrigado, Marcelo. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado a vocês também pela oportunidade. Vamos agora para a penúltima apresentação desta tarde, desta sessão, né? Ainda tem mais coisa interessante acontecendo aí na Super Tech Week. Estudo e implementação de algoritmos de busca e ordenação do João Pedro Abençoa Moedo, sob orientação do professor João Marcos Cavalcante. Oi, gente, eu sou o João, eu sou bolsista ICT Júnior e orientando o professor João Marcos no Projeto Super. E hoje eu vou falar um pouco para vocês do que eu desenvolvi junto com ele no andamento da Bolsa em 2021. Para começar, eu sou do subgrupo de algoritmos e estruturas de dados com o professor João Marcos e eu sou o único integrante do grupo. Começar falando sobre o que são algoritmos e estruturas de dados. Algoritmos são uma sequência finita de instruções que levam para a solução de um problema. E estruturas de dados são estruturas que apresentam de modo simbólico entidades reais como arranjos, vetores, listas, árvores de dados e etc. E a união dos dois leva ao programa em si, que resolve um problema. Começar falando da busca sequencial e busca binária. Ambas as buscas possuem o mesmo princípio, que é encontrar um elemento no meio de vários elementos. É possível visualizar na apresentação o funcionamento delas de forma visual. Porém, a busca sequencial é muito pouco eficiente para casos em que o vetor é muito grande, e a busca binária é eficiente justamente para esses casos. Porém, é possível utilizar ambas e só precisa verificar se o vetor ou a estrutura que vai se utilizar a busca, ela está ordenada para usar a busca binária, porque ela necessita que a estrutura esteja ordenada, senão ela não funciona. E caso não esteja ordenado, é eficiente usar a busca sequencial nesses casos. Eu realizei diversos testes, cerca de 30 execuções para cada teste, num vetor de 1 milhão de elementos,
No caso da busca binária, eles estão ordenados. E é possível verificar a diferença exorbitante da eficiência da busca binária em relação à sequencial, cerca de 30 vezes mais eficiente. Porém, é possível utilizar ambas, é só verificar os casos. Eu também executei comparações em buscas em vetores e listas, porque, apesar de serem estruturas semelhantes, elas trabalham seus elementos de forma diferente. A lista usa ponteiros, e para acessar cada elemento da lista é feita duas idas à memória, então é o dobro de tempo. Por isso que o tempo médio ali das execuções deu quase o dobro, porque na lista é feito dois acessos à memória ao invés de só um, que é como funciona no vetor. Eu também executei tempos de busca em árvore binária e busca binária em vetores, porque assim como no vetor e na lista, a árvore funciona da mesma forma que a lista. Ela faz duas execuções à memória para quando se acessa um elemento, é ao contrário do vetor. E isso é visível nos tempos obtidos de resultado, porque deu exatamente quase o mesmo cálculo do outro, que era o dobro de eficiência do vetor, porque são feitas justamente duas idas à memória. Eu também fiz diversos códigos de ordenação, que servem para ordenar de forma crescente ou decrescente uma estrutura, como um vetor. E eu testei diversos códigos. É possível verificar o Bubble Sort, Insertion Sort, Selection, Quick Merge, Chain Sort. Nos três primeiros, é possível perceber que eles são tão ineficientes que não é possível ultrapassar a quantidade de 10 mil elementos. E nos três últimos, que são extremamente eficientes, ultrapassou 1 milhão de elementos no vetor para ordenar. E o mais eficiente de todos foi o Chain Sort. Essa foi minha apreciação. Muito obrigado por ter visto até aqui. Obrigado, João Pedro. Parabéns aí pelo trabalho. Posso fazer uma perguntinha? Boa tarde, professor. Pode sim. Você deve estar aí nos primeiros períodos, né, da graduação, e para quem, né, está pretendendo entrar aí na área, pode estar assistindo esse vídeo, né, qual é a complexidade aí de começar a mexer com esses algoritmos, né? Qual a linguagem de programação você utilizou? Deu muito trabalho implementar tudo isso? No caso, eu utilizei para busca, para algoritmos de busca, eu utilizei Python e Java, mas para as de árvores eu achei mais fácil programar em C. Quanto à complexidade, é relativamente simples, é mais difícil entender o funcionamento do algoritmo do que programar em C. Mas Entendi. é relativamente simples. Tudo bem. E aí, qual foi a importância desse aprendizado aí para a disciplina que você está cursando? Com certeza eu aprendi bastante o funcionamento técnico dos algoritmos, principalmente sobre ponteiros e funcionamento de listas e vetores, porque apesar de serem estruturas semelhantes, elas têm diferenças. Então eu aprendi muito sobre conhecimento técnico e lógica de programação com C e Python. Foi muito útil mesmo. Tá bom então, João. Obrigado aí, parabéns pelo trabalho. Obrigado, parabéns pro orientador também, professor João. Obrigado, professor. Obrigado. Tenho paciência. Antes da gente começar o último vídeo, eu peço que vocês se inscrevam aí no canal do Projeto Super para acompanhar as novidades. Curtam aí o vídeo da nossa sessão, né? E não deixe de conferir aí as outras apresentações nas outras sessões, né? O evento vai até essa próxima sexta-feira. Então, o último trabalho dessa tarde, dessa sessão, é um chatbot para o Discord de estatísticas de jogo online, do Elton de Souza Silva, sob orientação do professor André Carvalho. Olá, eu me chamo Wellington, eu sou aluno de graduação do curso de Engenharia de Software na Universidade Federal do Amazonas e eu sou orientado pelo professor Dr. André Carvalho. O Discord é a principal ferramenta de comunicação entre os gamers na atualidade, servindo como fórum, chat de voz e até mesmo repositório de arquivos. Uma das funcionalidades mais interessantes do Discord é a possibilidade de, usando uma API padrão, poder se implementar chatbots.
Nesse projeto, eu me propus a implementar um chatbot para disponibilizar estatísticas egressas de jogos online de jogadores, através de uma interface simples baseada em texto natural. Para isso, inicialmente foi escolhido o jogo online Valorant, para ter suas estatísticas de jogos extraídas como resposta do chatbot. Jogadores agora, o tempo vai passando, sobra apenas o Cauã que vai tentando ganhar tempo. Ele vai de um lado pro outro, que é isso? Um tapa e vai levar mais um, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Uma máquina! E quando eu jogava com meus amigos, antes de criar o bot, sempre nos incomodava o fato de não sabermos nossas próprias estatísticas do jogo, como por exemplo, quantas horas eu tenho no jogo, ou quantas vezes eu consegui fazer um Ace, ou quantas vezes eu consegui fazer uma primeira kill no round. Isso sempre nos deixava curioso. E isso me motivou a desenvolver um bot usando a linguagem de programação Python, usando técnicas de web scraping em um site de estatísticas de jogos online com a biblioteca do Selenium. E para hospedar meu bot, usei a plataforma Heroku para deixá-lo online 24 horas por dia. Agora eu vou fazer uma demonstração de como que o Selenium funciona, de como que ele trabalha na web. Vou executar aqui um trecho de teste do meu código para a gente ver. Bem, o próprio Chrome reconhece, né, ali em cima diz, o Chrome está sendo controlado por um software de teste automatizado, já pegou os dados bem rápido, né, imprimiu ele com forma de lista para fazer o tratamento dos dados. Agora eu vou demonstrar aqui no Discord como que o bot está funcionando. Eu estou aqui no servidor de teste, meu bot está online 24 horas por dia, já que ele ficou hospedado lá no Heroku. E eu vou chamar aqui a função amigos, que é a mesma função que eu demonstrei com o Selenium no clipe passado. Vou chamar aqui amigos, vou passar o nome do jogador, lá onde aspas, que é um jogador profissional, e a tag dele, que é o que identifica ele. Agora eu vou esperar o bot responder, ele respondeu bem rápido. E ele responde, né, olá, lá o de aspas, e nos últimos 60 dias ele mostra os 5 amigos desse jogador que ele mais teve partidas. Então mostra o nome do jogador, a quantidade de partidas e a taxa de vitória que ele teve com esse amigo. Bem, agora eu vou chamar outra função aqui no chat, que ela traz um conjunto bem maior de informações. Vou chamar a função status, passar o nome do jogador, lá um de aspas, e a tag dele. Daí meu bot pede para eu esperar um instante enquanto ele está calculando as informações. Aí ele carrega as informações e me diz, né? Ei, lá um de aspas, sabe quanto tempo de jogo você tem? Eu te conto. Só em partidas competitivas você tem mais de 1.300 horas. E desde a sua primeira partida no Valoroso, você jogou exatamente 1.500 horas. Sabe quantas vezes você já amassou o time rival? Você já fez incríveis 208 aces e 6.774 first bloods. Seu recorde de kill em uma única partida de 49 abates, bravo demais. Né? Então essas são as estatísticas de um jogador profissional. E é isso. Aqui está o link do bot, caso alguém queira usar. E obrigado pela atenção. Seu áudio, professor. Obrigado pela apresentação. O Wellington está presente? Estou sim, professor. Estou aqui. Oi, Wellington. Bacana aí teu trabalho. Parabéns para você e para o orientador. E aí eu sempre faço essa pergunta, né? Os desafios técnicos, né? Quais são os desafios técnicos? Quais foram os desafios técnicos aí para desenvolver esse chatbot? Rapaz, as minhas maiores dificuldades, sem dúvida nenhuma, foi resolver bug, porque... quando se trata de scraping na web, né, de pegar dados, vem muito lixo, vem muita informação que você tem que tratar, né? Por exemplo, às vezes uma vírgula, um ponto a mais, um ponto a menos, né, isso tudo já dá um bug lá na frente e já não funciona mais. Ah, entendi. E o papel da ferramenta Selenium aí, tem como explicar para a gente um pouquinho melhor? Pois é, o Selenium é uma ferramenta de automação na web, né? Você passa comandos e... você pode consumir uma API padrão, né? A princípio, a ideia, inclusive, do projeto era consumir uma API, né? Mas infelizmente, a API que o jogo proporciona não fornece as informações necessárias. Daí, optei por fazer web scrap com Selenium, né? Fazer essa automação de busca na web. Entendi.
Então tá bom, Edson. Muito obrigado aí pela participação de vocês. Obrigado. Então é isso, gente. A gente chega ao final desta segunda sessão. A gente vai ter mais uma sessão de soluções para a educação na sexta-feira, à tarde. E eu espero que vocês continuem aí aproveitando a programação da Super Tech Week. Obrigado.